Pleumeri, viu? Enraizada na areia lavada. Vejam como é que fica linda as raízes, né? Da pleumeria verde. Seu amigo Ecomaroca já ensinou vocês fazer uma coqueidama de pleumeri. Deixarei aí na descrição do vídeo, tá certo? Pra você ver como é que eu faço. E hoje a minha amiga auxiliar, minha amiga Paloma, vai ensinar vocês a fazer também. Boa tarde, hoje a gente está fazendo coquedama. E aí, hoje eu vou mostrar para vocês qual a quantidade para fazer o coquedama e como que faz. Primeiro, a gente vai precisar de duas quantidades dessa aqui de terra. Entendeu? Mostra ele, Tiva, qual a terra. Duas quantidades dessa de terra. Terra adubada. E uma quantidade dessa aqui de areia. Areia, areia. Lavada. E não esqueça de usar. Agora é a hora de que a gente coloca a plantinha dentro do coquedama. Aí a gente precisa de um ferrinho para que a gente consiga colocar ela em certo lugar. Tipo aqui, ó. Tá vendo? Só que é um ferro já maior. E aqui esse a gente vai colocar dentro mesmo da raiz para colocar dentro do coquedama. Aí a gente já cortou do tamanho exato aqui que é da raiz para até o topo, para que fique para fora para a gente poder colocar em algum lugar. A raiz já tá um pouco grande, eu enrolei um pouco a raiz para que coloque e fique certinho dentro do coquedama. E agora a gente vai colocar. Agora vamos fazer a colocação dentro do coquedama. Já coloquei o ferrinho aqui dentro. Aí eu separei, abri a bola para colocar o coquedama. Deixa eu colocar aqui. E vai fechando de novo. Gente, aí agora a gente vai enrolar com uma linha. Isso. Vai enrolar. E vai enrolar. Se você gostou, se inscreva, deixe o like. Aqui é o canal Eco Maroca, mostrando como é que faz uma coquedama. Olha aqui, galera. A minha amiga Paloma aqui, ó, fazendo sua primeira coquedama. E se você gostar, a coquedama é uma técnica japonesa que envolve a planta dentro de uma esfera formada por musgo, substrato e argila. Nós vamos esconder essa pontinha, né? Para que não fique visível. Aí você pega um ferro ou uma agulha de crochê e coloca embaixo de outro. Tipo que você tá costurando. Entendeu, meu gente? Gente, não reparem, é a minha primeira coquedama. Coquedama. Gente, vamos lá, continuando. Depois de colocar a linha, né, enrolar, aqui, ó, tá toda enrolada com a linha. Nós vamos colocar ou é musgo ou esfagno. Aí vocês vão fazer como se fosse um ninho, sabe? Um caminho pra colocar. Tira um pouco o excesso da água. E coloca.
E vai colocando, moldando igual foi fazendo com a terra. Agora, gente, a gente vai colocar outra. Dama, do seu estilo. Pessoal, agora voltamos e vamos fazer com outra plantinha, que é aquela ali, a espada de São Jorge, que é muito conhecida. Nós vamos fazer com ela agora. Ó, agora ele já enrolou, vai esconder a pontinha. Se vocês já estiverem na casa de vocês, que tiver a coquidama pronto, aí vocês ficam perguntando como que eu faço para cuidar dela. Vocês vão pegar um potinho, qualquer potinho que vocês tiverem em casa, põe água,
A quantidade de água é do tamanho que for mais ou menos a coquidão. Aí você põe ela dentro, deixa de molho uns 15 minutos. Deixou de molho uns 15 minutinhos, você tira e pronto. Tá, como se eu posso falar, aguada. Já tá cuidada. Seu toque final. Ou se vocês também quiserem usar o adubo foliar, que também é muito bom, vocês põem água, diluem um pouco na água e põem. Entendeu?